na animação. Futebol dois é minha curtição. Jogos já sério e na brincadeira. Futebol é a nossa maneira. Futebol é musicação. A malta unida, dois M na mão. São os momentos que deixam saudade. É a malta refrescar a amizade. É a malta brindar. Dois M a refrescar. São remos e goleadas. É a liga dos bagas. Pessoal a vibrar com a vitória. Os momentos que ficam para a história. São os jogos que se vê com a malta. É a frescura da dois M sempre alta. É a malta brindar. É a liga dos bagas. 2M.